Bom, preciso ficar de olho em qualquer atividade da Hydra, mas enquanto não acontece nada, vou mexer um pouco no computador. Ah, só porque eu ia mexer no computador a Hydra resolve atacar. Sexta-feira, preparem a Mark 43. Sim, senhor. Senhor, estamos a 10 minutos do local. Acelere mais. Feira, descubra a origem do local. Bom, aparentemente era uma base da Hydra na Segunda Guerra, que retomou suas atividades há pouco tempo. Sabe o que eles fazem aqui? Acho que eles fazem uns experimentos científicos de grande importância. Sabe onde fica o laboratório? Fica lá pra frente. Ok, tô indo. Mas o que é isso? Calma, Tony. Quem é você? Como sabe meu nome? A resposta é simples. Já nos conhecemos. Aldrich Killian? Sim, sou eu mesmo. Mas, a Pepper te matou? Realmente, ela me matou. Mas fizeram download da minha mente e aqui estou eu, na sua frente. Senhor, está tudo pronto. Vamos partir. Já vou. Tchau, tchau, Tony Stark. Ei, sexta-feira, mande a Mark 43 para onde eu estou. Perdi eles, mas sei para onde vão.